Aí, ficou muito top o ronco, cara. Não filmei aquele trecho ali atrás, mas a cidade meio parada, meio vazio. O berro é insano. Parece até que a moto ficou mais arisca. Até parece mesmo. Ficou ou não ficou berrando mais alto? Hein? Muito mais alto, tio. Muito mais alto, tio. Vai, tio. E olha que não é nem 4 em 1, cara. É isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Fiquem com Deus aí, todos tenham um bom final de semana e vamos que vamos. Abração do Tubarão, é nóis, fui!